morreu mais uma vítima do grave acidente entre três veículos na MG-329, próximo ao trevo de acesso a Sapucaia, na região de Caratinga. Três pessoas da mesma família foram as que mais se feriram. Né? Um morreu no local e a Alessandra Garcia conta os desdobramentos. Né? Por vezes a gente fala aqui, né, Alessandra? Uma morte, tantos feridos, os feridos foram encaminhados, estado grave, mas no caso aí teve uma evolução para resultado morte, né? Você vai falar sobre isso. Isso, Nico. Esse caso aí, essa ocorrência especificamente, a gente trouxe ontem aqui no Balanço Geral e é mais uma tragédia envolvendo família, né? São três pessoas da mesma família que estavam no veículo, né? Em um dos veículos envolvidos, pai e dois filhos. Infelizmente, uma das duas vítimas, né, que havia sido encaminhada ontem para o hospital com escoriações e fraturas múltiplas que estavam aí nesse veículo, morreu hoje. Alvin Rodrigues de Andrade, de 90 anos, ele é a segunda vítima fatal desse acidente. Ele é pai do Francisco de Andrade, que tinha 67 anos e era o motorista desse veículo e morreu preso às ferragens. A outra pessoa que segue internada no hospital é irmão do Francisco e filho do Alvin. Essas vítimas estavam num carro de passeio que se chocou contra um caminhão perto do trevo de Sapucaia. Eles eram da cidade de Córrego Novo. O senhor Alvin, inclusive, foi vereador e o filho dele, o Francisco, que também morreu, foi secretário de saúde na cidade. A Câmara dos Vereadores emitiu nota de pesar. A morte, né, dessas duas pessoas repercutiu lá na cidade, as pessoas emitindo nota de pesar. As causas de toda essa tragédia ainda são investigadas e, de acordo com as informações da polícia, não se sabe o que teria provocado o choque entre o caminhão, que seguia sentido a Caratinga, e o carro dirigido pelo senhor Francisco. Esses dois carros, eles se chocaram e, com um impacto, o caminhão saiu da pista e atingiu um terceiro veículo. Os motoristas do caminhão e desse outro veículo envolvido no acidente foram encaminhados ao hospital e a gente não tem informações a respeito do estado de saúde deles. Nico, é com você. Gente grave, né? Nós temos falado de muitos acidentes aqui na nossa região, né, Alessandro? Obrigado por sua informação aqui.